encontra aqui no Prado, o Prado que hoje é uma referência de moda de Belo Horizonte para todo o Brasil. Aqui grandes showrooms e hoje nós estamos aqui celebrando hoje, brindando hoje, uma nova parceria que passa pelo Espaço Prado. Eu estou revendo aqui o Carlos, né, que tem vários anos de praia aqui no Prado. Isso. Anteriormente aqui era a Caricatura. A Caricatura. Que é uma fábrica de jeans, que é uma fábrica de jeans e que vai permanecer conosco. E já tem uma história muito longa, né? Mas vamos falar dessa história para frente aqui com o Hernani. Aí vocês celebraram, você me deu um briefing ali, essa nova parceria que tem a ver com um novo momento hoje da moda, da colocação da moda dentro do mercado e de uma nova postura de showroom, Just Timer, é isso? Exatamente, Paulo. É o seguinte, a gente vem percebendo a mudança de mercado, então nós estamos vindo de um showroom de pedido, né, e vendo a necessidade do cliente de entrar nesse mercado de Just in Time. Um mercado onde ele compra e tem o produto dentro da loja no momento certo. Né? Então, essa parceria nossa com o Carlos, minha, da GWP Alexandra, né, que já é longa, entendeu? Essa parceria nossa vem sendo estudada há muito tempo. E hoje foi o momento certo para a gente criar essa parceria com o Carlos, que é uma pessoa muito considerada aí no mercado. No mercado. Nós estamos aqui hoje, então, com a representação de quais grifes? Então, vamos permanecer com a Caricatura, né? Que vai ser, que foi o ponto de partida. Temos uma marca do Sul, que é uma marca de festas, que é a Camila Siqueira. Uma marca do Nordeste, que é a Famel, que é da mesma, do mesmo pool da Florinda. Temos a da Isadora, que é uma marca mineira, que vai estar conosco. Modo o quê? É um fashion bem interessante, bem inovador, com umas estampas muito bacanas. Tem a Aftercolor, que é uma marca de São Paulo, uma marca muito bacana, entendeu? Que é uma marca que vem com muita assim, propriedade num casual chique, entendeu? Então, são, ao todo, eles são mais cinco grifes, é isso? São cinco grifes, tá. São marcas que complementam uma a outra, né? Dentro do estilo de cada. Tá. Isso então, canalizada para um público, que público, que mulher que veste exatamente essas grifes? A ideia nossa... Tem uma faixa etária, tem um modelito. A ideia nossa é ter esse mix de marca que complementa uma a outra, fazendo assim que a gente tem aqui dentro do showroom da Espaço Prado, marcas que dentro de uma loja ela compõe o mix de todas essas faixas etárias e segmentos de produto. Tá. Entendeu? Desde o jeanswear, um casual chique e uma festa. Entendeu? Então o cliente nosso, o lojista, ele chega aqui na Espaço Prado, ele pode fazer um mix da loja dele todo aqui. Eu não preciso ir em outro lugar. Tá. E está aqui. A peça está aqui. Está aqui. E tem volume, tem estoque suficiente para atender? Just Time? Com certeza, Paulo. Nós temos aqui mais de 6 mil peças disponíveis para os nossos clientes. Ok. Faltou alguma coisa, cara? Não, eu acho que é isso. A gente... Essa celebração hoje. A gente tem que agradecer os parceiros todos, são os corretores de moda. Que estão sempre... hoje muito presentes aqui, a maioria. Estão todos bem, estão bem presentes aqui hoje, que é uma turma que me acompanha sempre e que estão juntos novamente nesse projeto, entre outros do passado. São quantos anos de mercado você? São 15 anos. 15 anos. Essa turma é realmente especial para mim. E tem uma parceria muito bacana, e um carinho muito grande. A gente acompanha a GW já há algum tempo e só temos a agradecer também. A GWP está no mercado há mais de 15 anos e a razão dessa parceria é realmente por reconhecer que o Carlos é um cara campeão, que tem um carisma muito grande junto a esse público aí,
Esse, você pode ver que todos os corretores do Prado, os que não estão aqui, foi por algum motivo especial. Mas GWP são quantos anos? Tem 18 anos de GWP, representações. Que tem uma sede maravilhosa lá na Praça JK. Tem um showroom maravilhoso lá na Praça JK, representando as marcas de pedido que a gente continua, que é After, a A-Team, a Espaço Fashion, a Shop 126 e a Timberland. O site, aqui tem um site, lá tem outro ou não? Aqui tem um site, lá tem outro. O site daqui é www.espaçoprado.com.br. Tá. E o da GWP é www.gwp.com.br. Parabéns para vocês. Obrigado. Vamos celebrar agora.